Irmão, irmã, crer em Deus. Frase bonita, né? Creio em Deus. Que frase bonita. Só precisa ver se é verdade. Quando eu escrevo num livro meu como esse aqui, De Volta ao Catolicismo, que o pessoal está lendo, saindo bem, graças a Deus, 600 páginas, e o outro, Um Rosto para Jesus Cristo, 580 páginas, e o próximo que está vindo, Meu Irmão Crê Diferente, 500 páginas, que tanto esse padre tem a dizer? Vocês vejam, crer em Deus implica em conhecimentos, os mais diversos, para que se torne uma crença coerente. Uma cozinheira que prepara uma comida saudável, porque o marido dela é idoso e não pode comer sal demais. A mãe é diabética e já é idosa e não pode comer açúcar. A cozinheira que toma tempo para fazer a comida da mãe diabética, a comida do marido que sofre de pressão alta e a comida das crianças, que são netos, esta senhora está mostrando que crê em Deus. Pela mão dela, todo dia, passa a comida da família que ela quer que tenha saúde. Então ela gasta um tempo à beira do fogão, lendo receitas para que sua família seja saudável e tenha qualidade de vida boa. Isto é crer em Deus. Não é só questão de saúde. Ela aposta que Deus criou aquelas vidas e ela cuida dessas vidas. E por amor ao Deus que a criou e criou essas pessoas, ela oferece a essas pessoas seu preparo de boa cozinheira, que a comida dela é maravilhosa. Mas ela faz isso por amor e por fé. Isso é a religião. Um simples tempero num restaurante pode ser um ato de religião. No caminho para cá, eu vi uma mocinha lá na caixa registradora cantando uma canção de louvor bonita. Eu brinquei com ela. Eu tenho 70 anos, a mocinha devia ter no máximo 19 anos. Cantando uma canção linda mesmo. Falava de barco no mar, uma coisa assim. Não é minha, não. A canção era muito bonita. Eu disse para ela, preparando para o próximo show, né? Brinquei. A resposta que ela me deu foi divina. Ela disse, não, ela não sabia que eu era padre. Não, moço. É que eu gosto muito de louvar o meu Deus cantando. E o meu público é ele. E se ele gosta, já estou feliz. Mas se os senhores também gostam, eu fico feliz. Então, no intervalo entre cobrar uma coisa e outra, ela estava assobiando e cantando a cançãozinha dela. Isso é coerência. A mocinha louvava a Deus enquanto trabalhava e não estava querendo puxar ninguém para a igreja dela, que eu nem perguntei qual era a religião. Ela queria louvar o Senhor enquanto trabalhava servindo seus irmãos. Coerência. Feliz da vida, trabalhando. Essas coisas fazem uma religião. Mostra que você tem uma boa igreja. E é por isso que uma das coisas mais importantes na catequese é: você é coerente, você crê e vive como crê. Serve para mim, serve para qualquer padre, serve para você que tem filhos. Oremos para entendermos estas coisas.